Quero registrar aqui o meu agradecimento à bancada do Estado do Amapá, bancada parlamentar do Estado do Amapá, pelo apoio dado à colocação da emenda impositiva para a finalização das obras do Hospital Universitário. Esse hospital significa muito para o nosso Estado. Ele é capaz de fazer uma mudança de cenário. Além disso, vai fazer com que a Unifap, com certeza, esteja entre as melhores universidades do país na área de saúde. E, portanto, colocar essa emenda significa garantir saúde e educação para a sociedade amapaense. Muito obrigada aos 3 senadores e aos 8 deputados federais. A Unifap agradece, a sociedade amapaense agradece.